Ai, ai, rosicinha de piscina, eu já vou dar aquele pulão na piscina. Júlia! Você não deve pular na piscina, você vai se machucar. Crianças não podem pular assim na piscina. É melhor você descer pela escadinha. É, mamãe, é melhor mesmo. Ai, ai, estou morrendo de fome e também quero entrar na piscina. Por isso, eu vou entrar na piscina e comer esses chips aqui que eu adoro. Opa, aqui! Júlia, comendo na piscina? Ha, não pode! Me dê aqui agora! Tudo bem, mamãe. Toma, depois eu como. Agora eu vou nadar um pouquinho. Ha, muito bem! Ai, ai, agora eu vou brincar de LOL. Adoro essas daqui. Tem até glitter! Ai, amei! Deixa eu abrir aqui. Uau! Que legal, olha o glitter. E aqui vinha surpresas, lógico. Olha o tanto de surpresas. Uau, olha, amei. Aqui vem o catálogo. Aqui vem o meu bichinho, acho. Mas vamos começar a abrir. Ai, tô super ansiosa. Aqui vem o... Ai, acho que é a coleirinha. Aqui vem um lacinho super fofo. Aqui vem uns sapatinhos maravilhosos. Ai, olha que bonitinha essa escova. Deixa eu ver o que mais. Que garrafinha maravilhosa, olha. Olha esse prendedor de cabelo. Eu adorei. Olha que lindo, outro prendedor de cabelo. Então, mas eu acho, né? Agora não tem mais nada aqui. Vamos abrir o nosso pet. Uau, que lindo. Ai, que fofo. Agora eu vou lá lavar ele. Ele é super bonitinho. Ai, e também depois eu vou abrir esse daqui. Vamos lá que eu vou te lavar. Hey! Pode ir parando aí, Júlia. Que bagunça é aquela de brinquedos, hein, na piscina? Tudo sujo. Pode voltar e limpar. Tudo bem, mamãe. Antes de eu lavar esse bonequinho aqui, eu vou catar o lixo e organizar as minhas coisas. Aí vamos ver qual personagem eu tirei aqui. Vou tirando aqui. Deixa eu tirar a máscara. Uau! Eu tirei essa daqui. Eu vi lá que ela era super rara. Ultra rara. Que lindo. Uau! Que linda. Ai, amei. Vou jogar no lixo, né? Senão a mamãe briga. Mas olha, é essa daqui que eu tirei. E ela tem um coraçãozinho. Olha aqui. Ela tem um coraçãozinho. E o coraçãozinho é ultra raro. Ai, tô super feliz. Eu sempre tirei ultra raro. Mas essa daqui é maravilhosa. Ai, vou brincar muito com ela. Ai, ai. Ai, amiguinho. Sabe o que aconteceu hoje? Eu comprei uma bolsa super legal. Olha ela aqui. Ela até me cabe, olha. Então vamos voar? Vamos. Eu tô com frio. Ai, é melhor já subir pra tomar um banho. Ei, hey, queridinha, você brincou bastante, não é? Agora vai guardar seus brinquedos. Ai, desculpa, mamãe. Eu só vou pegar os meus brinquedos. E essas foram as regras de conduta, hein?